A audiência pública foi realizada no plenarinho da Assembleia Legislativa. Em pauta, a importância da proteção e da valorização do patrimônio cultural imaterial de Santa Catarina. O patrimônio imaterial é o patrimônio cultural catarinense, digamos, de Santa Catarina, é todo o saber fazer, as tradições, são as festas populares, é tudo que a nossa herança que veio dos imigrantes que colonizaram o nosso estado. Digamos assim, é o maior patrimônio que eles nos deixaram. Eles nos deixaram uma indústria forte, nos deixaram uma economia múltipla, mas também nos deixaram essa grande carga cultural que nós podemos usar como uma ferramenta de desenvolvimento. Miguel é membro da Rede Catarinense de Cooperação para o Desenvolvimento Sustentável através do Patrimônio Cultural. Organizadora da audiência pública, a rede quer ampliar no estado o número de registros de indicação geográfica, que é conferido para produtos ou serviços que são característicos de um local de origem. Como são singulares, esses produtos têm uma reputação e uma identidade própria, que os diferencia em relação aos similares disponíveis no mercado. Uma chance de estimular o desenvolvimento sustentável, como já é feito em outros países. Hoje, o Brasil tem em torno de 42 indicações geográficas, uma catarinense, só o Vaguete. E nós temos várias com potencial no mundo, por exemplo, a França tem mais de 5 mil. Portugal tem famosíssimas, o vinho Douro e Porto, por exemplo. Tem os doces conventuais, que a gente chama, que é o pastel de Santa Clara e o pastel de Belém. E diversos outros produtos que tem pelo mundo, a renda de Liège, a champanhe, da região de Champagne na França, e por aí vai. Então, é saber utilizar esses instrumentos, essa parte da nossa cultura, para gerar renda para o nosso povo. A audiência pública também contou com a participação da professora Ilanil Coelho, coordenadora do mestrado em Patrimônio Cultural e Sociedade da Univille. Ela reforçou a importância da preservação do patrimônio cultural e material dos catarinenses. Mais do que nós discutirmos, nós pensarmos numa política de preservação do patrimônio, o ponto de partida tem necessariamente que passar por uma reflexão sobre como preservar, como valorizar os legítimos produtores desses patrimônios. Por isso que o patrimônio material, aliás, a gestão do patrimônio material ganha tanta relevância. O deputado Ismael dos Santos, do PSD, foi quem presidiu a audiência pública. É preciso trazer ferramentas, trazer conhecimento, trazer motivação e aí a importância da participação da Assembleia Legislativa, não é, em poder reforçar essa bandeira e hastear, de fato, com muita propriedade essa perspectiva, porque gera emprego, gera desenvolvimento científico, acadêmico e é uma grife, não é, que o Estado poderá ter em diferentes produtos em múltiplas áreas de Santa Catarina.